Oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo ao meu canal. Meu nome é Flora, muito prazer. Está caindo aqui de paraquedas? Então se inscreve nesse canal, porque se você gosta desse tipo de conteúdo, roupinhas, modinhas, como cortar, costurar, olha, você tá no lugar certo, tá? Então já se inscreve aí para não perder mais nada. Espero que você continue aqui comigo, tá bom? No último vídeo eu deixei para vocês o molde de como é que você vai desenhar esse vestido aqui, o vestido de malha canelada, ombro a ombro. Eu deixei para vocês o passo a passo do molde dele aqui no canal. E hoje o vídeo de corte e costura, tá bom? Então assista até o final, não é difícil, é simples, mas requer um pouquinho de capricho e atenção. Espero que vocês gostem, assista até o final. No resultado final a gente se encontra. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo. Já estou aqui com meu tecido dobrado, com meu molde posicionado. Eu vou cortar duas vezes essa parte aqui, porque a parte da frente é igualzinha à parte das costas, tá? Não estou deixando margem de costura, porque eu quero que esse vestido fique não colado, né? Porque eu cortei com as minhas medidas, mas também não quero que ele fique folgado. Então eu não preciso deixar margem de costura, porque é uma malha, né, gente? Uma malha eu teria, na verdade, que ter diminuído as medidas, mas eu não diminuí. Eu fiz minhas medidas certinho nesse molde para ele não ficar muito colado. Mas também não pode ficar folgado. Então, cortei aqui parte da frente, parte das costas, duas partes cortadas iguaizinhas, tá? Porque são iguais essas duas partes. E agora eu vou cortar as minhas mangas. As mangas eu já posicionei meu tecido dobrado ali, direito com direito. É, tem duas camadas de tecido. Eu abri a minha manga, por isso que é interessante você fazer às vezes as duas partes do molde, porque você já corta de uma vez só. Então já economiza tempo, é menos trabalho, tá? Então já cortei as minhas duas manguinhas também. Então já estou com o meu vestido e com as minhas manguinhas cortadas. Agora eu vou cortar aquela faixinha. Lembra daquela faixinha que vai no ombro? Então eu medi a circunferência do meu ombro, tirei 8 centímetros e medi 6 centímetros. Ó, vou sair marcando no tecido 6 centímetros. Coloquei mais 1 centímetro de margem de costura para não ficar muito fino. Marquei ali com giz rapidinho. O tecido tá aberto, tá? Não tá dobrado. 6, porque quando eu virar vai ficar 3. Pronto, a minha faixinha já tá pronta. E agora essa aqui é uma elanca, gente. É uma elanca bem fininha que eu vou cortar para fazer o forro do meu vestido. Porque não tem jeito, a malha canelada, ela acaba marcando um pouco o seu corpo. Então eu vou diminuir ali uns 4 dedos mais ou menos do meu molde original. E vou cortar o meu forro exatamente da mesma medida do meu vestido, tá, gente? Só com relação ao comprimento que eu diminui um pouquinho para não ficar confrontando o comprimento do vestido com o forro, não ficar aparecendo, tá? Então vou cortar duas partes iguais também, porque também, né? Forro na frente e nas costas. Duas partes iguais do meu forro. E o meu vestidinho já está todo cortado, tá? Duas partes frente e costas, as duas manguinhas, manga não tem forro, tá? E o meu forro também já cortei. Então agora vamos para a costura. Vou começar com o vestido de malha canelada. Vou já até alinhavei ali nas laterais e costurei ali, ó. Direito com direito, costurei, vou no forro, vou fazer a mesmíssima coisa. Direito com direito do forro. Esse forro vai ser separado do vestido, tá? Ele vai ser unido só pelo decote. Costurei o forro também e vou deixar ele de ladinho agora para eu costurar as minhas manguinhas. As minhas manguinhas vou colocar direito com direito ali e vou costurar só na parte de baixo. Claro, é só ali que costura mesmo. Costurei as duas partes das minhas manguinhas e agora eu vou virar elas para o lado direito. E vou pegar o meu vestido, eu já. Na verdade, vou pegar o forro por enquanto, tá, gente? Vou pegar só o forro aqui. Vou virar ele, vou posicionar ele. O meu bojo tem que estar exatamente assim, ó. Essa parte do. Ele tá virado pro direito, tá, gente? O direito dele tá, ele tá do lado certo. Então, meu bojo, ele tem que ficar com a parte côncava virada para baixo, tá? E tenta deixar o bojo bem rentezinho, um ao outro ali no meio, que é para o seu seio, no, na hora que você veste, a malha ela estica, senão o bojo fica muito separado um do outro, tá? E vou costurar somente na parte ali de cima, tá vendo? Deixei a parte de baixo livre, não tem problema, tá, gente? O bojo não vai ficar saindo. E eu vou colocar agora esse bojo dentro do meu, esse forro dentro do meu vestido, tá vendo? Ele vai ficar ali embutidinho. E eu vou casar a costura da lateral. Não sei se vai dar pra ver, que preto é tão difícil, né, gente? Pra ver na câmera. Costura da lateral, eu vou alinhar com a minha costura da lateral da minha manga, tá vendo? E vou deixar ali presinho.
manga, costura da cava, aquela parte de baixo da manga. Vou alinhar com a minha costura da lateral do forro e do vestido. Não pode ficar separado, tá? E vou deixar assim por enquanto. O outro lado vou fazer a mesma coisa. Costura da lateral do vestido e do forro, juntamente com a costura da lateral, né, da cava da manga. Eu alinho, vejo se tá tudo certinho e vou costurar. Tá? Eu tô costurando ali. Primeiro eu alinhei a costura com costura. E depois eu vou alfinetando, gente, as lateraizinhas da minha manga, tá? Vendo? Aquelas partezinhas laterais. O preto é tão difícil de ver, né, gente? Ó. Mas não sei se vocês estão conseguindo ver direitinho. Já costurei ali, alinhei primeiro as costuras, fui alfinetando, costurei. Tô tirando a rebarbinha que às vezes fica mesmo, não tem jeito. Tô tirando a rebarbinha e por enquanto ele tá solto ali, ó. O forro tá preso só pela manga. Aquela minha tirinha, eu fechei ele na lateral. Depois eu vou dobrar ela. Só vou dobrar. E vou dividir ela em quatro partes iguais. Vou começar marcando ali a parte onde eu costurei. Ela tá virada pro direito, tá? E vou dividir em quatro partes exatamente iguais, para eu fazer a distribuição no meu ombro certinha, tá? Então, dividido em quatro partes iguais, agora eu vou dividir o vestido. Então, o vestido eu já tenho ali as costuras das laterais das mangas, né? Já vai umidar ali as laterais. Vou colocar um alfinete na frente, nas costas. E na parte da manga eu vou fazer um piquezinho nas laterais. Nem fiz pique, mas só marquei mesmo com o alfinete. Agora eu vou pegar aquela parte da costura daquela minha faixinha e vou alinhar ela atrás, deixar ela nas costas. Vou escolher o lado de trás, né? Que é o lado que não tem bojo. Que é tudo igual mesmo, mas não tem bojo atrás, claro. E eu vou agora colocar esses alfinetes exatamente onde eu distribuí, gente. Porque quando eu for pregar isso no vestido, eu vou ter que fazer uma certa pressão naquela faixinha que eu cortei. Ela vai servir como se fosse uma espécie de elástico. Tá vendo? Então, eu vou lá passar uma costura. Já passei, já voltei. Essa costura tem que pegar o forro, tá vendo? Naquela parte lá dentro do bojo. Não pode ficar nada de fora. Agora eu vou colocar uma etiquetinha naquela parte de trás, onde ficou a costurinha. Uma etiquetinha que eu mandei fazer com o nome Ateliê Flora Carvalho, que é um nomezinho que eu defini para os meus trabalhos. Achei que ficou bem bonitinho, baratinho para fazer dessas. Eu mandei fazer para ficar uma coisa mais profissional, né? Vou fazer a barra das minhas mangas. Olha que bonitinho. Fica parecendo de loja, né, gente? Fala sério. Fiz a barrinha das minhas mangas e 2 centímetrozinhos eu dobrei ali. Fiz a minha barrinha do meu vestido e também fiz a barrinha do meu forro. Tá? E agora vamos ver como é que isso aqui vai ficar no meu corpo. Ficou assim. Eu confesso para vocês que eu gostaria que tivesse ficado um pouquinho mais comprido. Mas eu não sei o que acontece, que eu sempre tenho dó de deixar comprido, sei lá. Eu queria que ela tivesse ficado no joelho, gente, esse vestido, mas passou foi longe, né? O que que acontece, gente? Eu tenho um problema com toda saia, todo vestido que eu visto, fica subindo ali no bumbum. Eu não sei o que acontece. À medida que eu vou andando, ele fica subindo. E esse aqui eu achei que ia ser diferente por ele não ser tão colado, mas não, continua sendo igual. Olha, eu prometo para mim mesmo que eu vou inventar um dia uma técnica para que isso não aconteça. Porque eu não visto saia coladinha e nem vestido. Porque fica nessa, sabe? Eu não posso andar que fica subindo. E não tá grudando, gente, no meu quadril. Sério, não tá apertando. Você pode ver aí, ó, que tá. Não vou dizer que tá folgado, mas tá certinho. Não era pra estar subindo. Minha bunda não é nem tão grande assim pra dizer, nossa, porque tem a bunda muito grande, né? Mas é isso, gente. Fica assim, bonitinho. Gostaria que tivesse ficado mais comprido, mas é assim mesmo. É bom que a próxima vez eu aprendo. Já coloco bem comprido mesmo. Se tiver diminuído, eu diminuo depois, né? Mas é isso, gente. Eu espero realmente que vocês tenham gostado. Deixa aqui nos comentários se vocês gostaram, tá bom? Faça sugestão de vídeo para eu gravar para vocês. Um beijo para vocês e até o próximo vídeo.